Novena de Nossa Senhora de Lourdes. Nono dia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração inicial para todos os dias. Senhor meu Jesus Cristo, Deus e homem verdadeiro, Criador e Redentor meu, por serdes vós quem sois e porque vos amo sobre todas as coisas, a mim me pesa de todo o coração ter-vos ofendido e proponho firmemente nunca mais pecar, confessar-me, cumprir a penitência que me for imposta e apartar-me de todas as ocasiões de ofender-vos. Ofereço-vos minha vida, minhas obras e meus trabalhos em satisfação de todos os meus pecados e confio em vossa bondade e misericórdia infinita, para que me perdoeis pelos méritos de vosso preciosíssimo sangue, paixão e morte, e me dareis graça para emendar-me e para perseverar em vosso santo serviço até o fim de minha vida. Amém. Nono dia. Ó Virgem de Lourdes, Rainha dos Mártires e Esperança dos Aflitos, pela heróica paciência que resplandeceu em todos os atos de vossa vida mortal, desde Belém ao Calvário, desde a profecia de Simeão até que vos arrancaram dos braços o cadáver ensanguentado do vosso Filho Divino. Tende misericórdia de mim e ajudai-me a levar com cristã resignação o peso das cruzes que o Senhor tenha a enviar-me para ganhar minha eterna felicidade na glória e viver em vossa doce companhia por todos os séculos. Amém. Três Ave-Marias e um Glória ao Pai, pedindo a graça que se deseja obter com esta novena. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração. Ó Deus, eterno e compassivo, concedei-nos a graça de viver santa e cristamente, venerando a Virgem Santíssima de Lourdes, para que sejamos dignos de sua intercessão na vida e na hora da morte, por Cristo nosso Senhor. Amém. Oração final para todos os dias. Debaixo do vosso amparo, acolhemo-nos, Santa Mãe de Deus, não desprezeis nossas súplicas nas necessidades, mas se livrai-nos de todos os perigos, ó sempre Virgem gloriosa e bendita. Rogai por nós, ó Virgem de Lourdes, para que sejamos dignos das promessas de Jesus Cristo. Amém.